Boa tarde. Eu agradeço aqui ao professor Benito por ter aceito o convite. E agora pedir que o professor expresse, né, a autorização para posterior publicação, né, da entrevista, que vai ser transcrita depois, né, posterior publicação, uma revista a ser definida, e também para ser disponibilizado a entrevista no site do programa da Universidade do Estado de Santa Catarina. Autorizo sim, Hélio. Obrigado. Essa conversa, né, que vai se iniciar agora, no dia 20, dia 30, né, de setembro, é um momento, digamos, incomum, né, que todos nós estamos passando, né, de isolamento social. Registrar aqui que a situação delicada, né, que o país vem passando nas universidades, a questão da número espantoso de mortes, né, que nós estamos acompanhando, em mais de 140 mil, né, e tudo isso também nos faz pensar nesse momento que estamos passando. O programa, essa disciplina, o professor Rogério já colocou, né, teoria, história do tempo presente, teoria e historiografia, ela é uma das disciplinas obrigatórias, né, do programa, né, de doutorado em história, né, que tem como foco a história do tempo presente, né, que dentre muitos objetivos, né, traz aí essas novas problematizações para interrogar e compreender os processos e eventos do século XX, início do século XXI. O programa tem três linhas de pesquisa, né? Culturas, políticas e sociabilidades, linguagens e identificações, políticas de memória e narrativas históricas, né? E é o meu projeto, se enquadra na linha linguagens e identificações, né? Aí, linguagens como meios de expressão, de discursos que constroem e dão sentido ao mundo, segundo o Chartier. E por que que eu pensei no professor Benito? Benito, eu até fiquei na dúvida, eu acho que você estava no Encontro da Ampu do ano passado, né? Em Recife. Calma assim. Só que eu participei de outro minicurso, aí nós não nos vimos pessoalmente, né? Eu lembro bem do professor Elias, da professora Rita, dentre outros, mas eu estava naquele grupo ali. E foi a partir do ano passado, né, do encontro, né, da ANPU em Recife, que eu tive contato com esse grupo, que só trouxe resultados positivos, né? Eu já estava, digamos, aí um tempão afastado, né, do meio acadêmico, assim, da universidade, porque estava trabalhando aí, como ainda continuo no ensino básico, né? E a partir do ano passado foi que eu tive contato com esse grupo, né? E por que que eu pensei no professor Benito? Olhando o currículo, né, eu vi as suas publicações, né, em artigos, né, de livros, abordando história LGBT QI+, né, e teoria queer, gênero biográfico, né, história social da memória, história do trabalho, história das relações de gênero, ditaduras na América Latina. E aí, olhando, né, esses campos de abordagem do professor, eu vi que a sua fala e também os seus trabalhos podem ajudar bastante na minha pesquisa, até porque eu pretendo, né, pesquisar cinco casos especificamente de pessoas aqui na cidade de Teresina. E aí compreender um pouco, eu não vou, claro que eu não vou fazer uma biografia de cada um deles, mas compreender, né, esse processo, né, do trabalho biográfico, a trajetória de vida dessas pessoas, certamente o trabalho do professor Benito vai me ajudar bastante. E foi pensando, né, nessa possibilidade que eu resolvi convidá-lo, e ele prontamente aceitou. E eu estou aqui já agradecendo. Agora eu vou partir aqui para as perguntas. Ah, não, espera aí, que a gente esquece.
O professor Benito é licenciado, bacharel, pela Universidade Federal do Rio Grande do Sul, tem mestrado pela mesma instituição, doutor em História Social do Trabalho, pela Unicamp, e o pós-doutorado pela Brau University. É professor atual do programa, da Federal do Rio Grande do Sul. Tem aí uma vasta experiência fora do país, Israel, Paraguai, França. Também eu e ainda tenho dado contribuição na APU como secretário dessa instituição. Foi vice-presidente da Associação Brasileira de História Oral, editor da Revista de História Oral. Enfim, é um currículo extenso. E agora eu gostaria de iniciar a entrevista, com as perguntas a seguir. A primeira pergunta, que eu farei ao professor Benito faz uma relação com um artigo que ele publicou, em 2014, Conhecimento Histórico e Diálogo Social. E nesse artigo, o professor põe lá uma preocupação com os desafios dos profissionais de história naquele momento e no artigo, com as questões do ensino de história, a relação dos historiadores com as comissões de verdade e etc. E aí eu resolvi pegar esse artigo em que o professor expõe esses desafios dos profissionais de história e fazer a seguinte pergunta. Professor Benito, e quais seriam os desafios políticos e metodológicos postos aos profissionais de história para com as questões de gênero e homossexualidade? Por exemplo, no tempo que vivemos. Então, boa tarde a todas as pessoas. Agradeço mais uma vez ao Hélio pelo convite. Esse artigo ele foi publicado em 2014 e ele é uma versão revisada da minha conferência de encerramento do encontro do Simpósio Nacional de História da ANPU, que aconteceu em Natal, no Rio Grande do Norte, Eu fui presidente da ANPU entre 2011 e 2013 assim, é praxe, na verdade não foi no encerramento, foi na abertura, Na verdade é praxe que o presidente ou a presidenta da ANPU faça a conferência de abertura. E essa foi a minha conferência de abertura, é claro que depois revisada, para se transformar em texto. E é um pouco assim o balanço da gestão, mas um balanço analítico, Não só uma prestação de contas, mas tentando inserir diversas questões que tinham se colocado para aquela gestão, de 2011 a 2013, e que me pareceu que eram importantes de ser discutidas, assim, uma espécie de modestamente, de um legado para as gestões que viriam depois. E, nesse momento, Hélio, eu não me preocupava como historiador com a questão da história LGBT, Eu sou um homem gay, cis, mas, embora essa seja a minha orientação sexual, a minha identidade de gênero, não era o meu objeto de análise como historiador, Então, ali eu estava pensando, sobretudo, nos desafios a partir desse lugar de sujeito, de presidente da ANPU que está deixando o cargo, E, como todos nós, eu jamais poderia imaginar os desafios que viriam depois em termos, enfim, da política e do cenário, do contexto internacional e nacional, Naquele momento, nós tínhamos questões como a participação dos historiadores e das historiadoras na Comissão Nacional da Verdade, questões relacionadas ao ensino de história, mas o movimento Escola Sem Partido ou essa mentira da ideologia de gênero, embora, claro, já estivesse circulando, não tinha assumido uma força política como veio assumir depois. O Brasil tem um histórico,
de violência contra as pessoas LGBTQIA+, especialmente contra as pessoas trans. Então, também, a gente não pode atribuir tudo ao governo Bolsonaro, né? Mas essa não era uma questão central naquele momento para mim, né? Como cidadão, sim, mas não como pesquisador de história, né? Então, me fazes essa pergunta, que é uma pergunta muito desafiadora, porque eu acho que o principal agora, o nosso principal desafio, né, é muito mais, talvez, não que a gente deixe de ser historiador, mas eu acho que o nosso principal desafio agora é como cidadão, né, é tentar, como é que eu posso dizer, lutar pela democracia, às vezes pode parecer algo muito genérico, assim, meio no sentido de só a democracia liberal, né, e pode até dar margem para essa conversa de que as instituições democráticas estão funcionando. Eu não partilho dessa visão tão formalista de democracia, né? Então, eu acho que, quando eu falo em lutar pela democracia, é uma luta muito mais aguerrida, né? E isso envolve, vamos dizer assim, pactos estratégicos, né, entre os diversos grupos suborganizados da sociedade, né? Mulheres, pretos, pardos, periféricos, pessoas LGBT, enfim, a gente está numa luta quase pela sobrevivência. Claro que eu falo numa posição muito privilegiada, né? Numa posição de intelectual, de classe média, branco, cis, né? Então, e eu entendo que os grupos periféricos, as pessoas trans, enfim, é uma questão de lutar pela sobrevivência, lutar por direitos que foram duramente conquistados por essa população LGBT. Agora há pouco mesmo nós tivemos a equiparação da LGBTfobia ao racismo no Supremo Tribunal Federal, né? Mas a gente sabe que a lei é um campo de disputas, que a lei em si não basta, né? Uma legislação só não basta. Então, eu acho que o grande desafio de nós, como historiadoras e historiadores, é nos colocarmos, né, com os equipamentos que a nossa disciplina nos dá para pensar o tempo, para pensar a política, para pensar a relação entre a ação dos sujeitos e das sujeitas e os constrangimentos estruturais, e usando essas reflexões que são tão caras à nossa disciplina, que a gente se coloque na frente na luta pela democracia, na luta pelos direitos, os direitos humanos, né, no sentido mais profundo do termo, não só no formalismo, digamos assim, né? E aí algumas coisas mais específicas, eu acho que na universidade, né, e nos programas de pós-graduação, aí bem mais concreto, a luta pela diversidade no espaço das instituições, e aí eu estou falando aqui de políticas de ações afirmativas, né, para esses grupos subalternizados, e que essas políticas de diversidade não atinjam só, né, não é pouco, mas a graduação, mas também a pós-graduação e o recrutamento de professores, né? Enquanto nós não tivermos diversidade no corpo docente, a gente também vai estar pecando, né? Pecando, essas palavras religiosas se aderem a gente, mas a gente vai estar perdendo, eu acho, né? Eu acho que a universidade ganha, não é só uma política de reparação, embora isso também seja importante, mas a universidade ganha quando seu corpo discente, seu corpo docente, seu corpo técnico-administrativo é mais diferenciado, né? Porque nós temos mais diferenças. No campo específico da história LGBT, é interessante porque, e eu acho que não é casual, que justamente nesse contexto tão adverso, em termos políticos, as discussões sobre gênero e sexualidade, essas discussões estão se fortalecendo, o que me parece um alento, inclusive, né? A nossa capacidade de resiliência e de resistência, né? Então, eu acho que os nossos desafios, né, como historiadoras e historiadoras que se interessam pela história LGBT, nós temos um desafio das fontes, né? Não que elas não existam, e qualquer um que estuda o
os subalternos e as subalternas vai ter problema com as fontes, né? Não é uma questão peculiar da história LGBT, mas eu acho que a gente tem que se empenhar na produção de fontes, por exemplo, de fontes orais, pela preservação de acervos privados. A gente sabe que muitas vezes as famílias, né, das pessoas LGBT têm vergonha dessa condição das pessoas, então, no caso de um falecimento, não, ou às vezes nem sabe qual é a importância que tem aqueles materiais escritos, fotografias, flyer de boate, enfim, todas essas coisas que constituem os nossos acervos privados. Então, acho que esse desafio das fontes é muito importante, merece um investimento, né, de nós que nos interessamos, né, e não só de produzir fontes para as nossas pesquisas especificamente, mas tornar essas fontes disponíveis ao público. Basta ver, por exemplo, que quando o jornal Lampião da Esquina foi todo ele digitalizado e disponibilizado, as pesquisas sobre o Lampião chegaram assim, eu acho que até agora já chega um pouco, né, porque já se estudou tudo do Lampião, assim, né? Estou brincando, né? Mas eu acho que essa disponibilização pública das fontes é muito importante. E o desafio, aí falando do ponto de vista acadêmico mesmo, da legitimação historiográfica, né? Quer dizer, que a gente possa construir... Eu não acho que essas pesquisas tenham que ser somente uma contribuição para esse campo específico, né? Uma coisa meio... do gueto, assim, mas eu acho que nós temos que mostrar como as nossas pesquisas sobre experiências, sobre processos, sobre discursos que têm a ver com a história LGBT podem dialogar com a história em termos amplos, né? Como é que a gente pode pensar questões básicas do conhecimento histórico, narrativa, prova, tempo, sujeito, estrutura, a partir dos nossos insights desse campo específico. Então, é muito importante que a gente consolide uma historiografia, eu acho que isso tem sido feito, né? É muito importante que pessoas, por exemplo, nós temos uma presença grande de gays na universidade, e me parece também de lésbicas, mas de pessoas trans, não. Né? Então, acho que isso é um desafio importante, e que a gente faça as nossas pesquisas interpelarem a disciplina histórica como um todo. Né? Então, poderia falar muito mais e talvez especificar muito mais, mas eu acho que uma resposta mais genérica seria essa. Benito, a tua fala vem em casa mesmo com a próxima pergunta, né? Porque lá no artigo Complexificando a Interseccionalidade e Perspectivas Queer sobre o Mundo do Trabalho, você até cita quando, acho que o Lampião da Esquina entrevistou o Lula, né? E aí, não só o Lula, mas também outras pessoas da época, sobre a existência de homossexuais entre os operários, né? E o Lula teria dito, não conheço, né? Desconheço, né? E lá você coloca que percebe-se que essas pessoas, elas tinham assim, um certo receio de que a sexualidade dela, uma vez pública, né, fizesse com que elas perdessem um certo respeito. Né? Aí eu até elaborei a pergunta, será que na academia também existe isso? Por exemplo, então não necessariamente que só gays tenham que fazer história LGBT, mas, por exemplo, será que um homem hétero, cis, ou então uma mulher, será que esse receio é muito mais comum do que a gente pensa? Por exemplo, não, eu posso até ter uma certa curiosidade de investigar determinada área, mas o que é que vão pensar de mim e meus pares se eu, enquanto hétero, fazer esse tipo de história? Será que você, com mais experiência, pode... É possível a gente dizer que isso é mais comum do que a gente pensa dentro da academia, esse receio? Hélio, bom, primeiro eu vou contextualizar um pouquinho esse artigo, né? A minha trajetória inicial como historiador foi na área de história do trabalho, né? Eu fiz meu mestrado e meu doutorado nessa área, estudando
socialistas do final do século XIX e início do século XX aqui em Porto Alegre. Né? Depois eu tive um engajamento muito forte na discussão sobre justiça do trabalho no Brasil, né? O trabalho com processos trabalhistas. Então, essa é a minha primeira casa assim, de discussões, né? O pessoal do GT Mundos do Trabalho, do qual eu fui um dos fundadores, inclusive. A gente sabe que também essas agremiações acadêmicas funcionam muito a partir das amizades também. Eu tenho muitos amigos queridos e amigas queridas no GT, então, mesmo não. Eu fico pensando se eu não sou mais um pesquisador da área, porque afinal, quando eu vou estudar LGBTs, eu estou estudando pessoas que trabalham também, né? Mas eu não, vamos dizer assim, eu não tenho mais a proximidade que eu tinha com. Enfim, com toda a sociabilidade dos GTs. Eu gosto muito de ir nos eventos para rever meus amigos e minhas amigas queridas, assim, né? O que não é pouco. Então, nesse texto específico, também foi um resultado de uma fala minha, de uma mesa que eu participei, sobre interseccionalidade. E na área de história do trabalho, nós temos visto, assim, é uma área de ponta na historiografia brasileira, com muitas relações com as discussões étnico-raciais, com as discussões de gênero, mas me pareceu que as discussões em relação à sexualidade não era algo muito revisitado, principalmente em sexualidades que a gente poderia chamar de dissidentes. Claro que nós temos trabalhos importantíssimos sobre a mulher operária, a sexualidade da mulher operária, todas as políticas aí de, como é que se chama, de controle da natalidade, enfim, né? Mas sobre essa sexualidade de incidentes, me parece que era um tema pouco trabalhado, e eu estava justamente fazendo esse pós-doc que você falou na Brown, onde eu tinha encontrado uma bibliografia muito vasta sobre trabalho e história LGBT. Né? Então, eu me inspirei, por isso o título do texto, né? Complexificando a interseccionalidade, ou seja, nós podemos aí sempre complicar a interseccionalidade, né, para além do classe, raça e gênero, que é aquela tríade básica, mas também levando em conta questões de orientação sexual, capacitismo, geração. Então, foi esse o sentido da minha contribuição. Quanto ao que você diz do meio acadêmico, o meio acadêmico é histórico, né, e profundamente pautado, embora tenha uma autonomia relativa, como diz o Bourdieu, né, mas pautado pelo jeito que a sociedade funciona. Então, se a nossa sociedade é patriarcal, machista, racista, misógina e transfóbica, homofóbica, isso tudo estrutura a universidade. Né? Claro que no seu sentido específico de funcionamento. Então, como eu disse, olha, provavelmente em outros espaços, gays, lésbicas, eu acho que trans, ainda nós estamos muito atrás, mas gays e lésbicas e bissexuais encontrariam um pouco espaço de empregabilidade, digamos assim. Né? O serviço público ainda, de uma maneira geral, é um espaço muito importante para a empregabilidade de dissidentes de uma maneira geral. Por isso que a gente tem que defender o serviço público, né? Mas claro que a gente sabe que essas regras também são tensionadas por uma série de micro-regras e micro-fascismos que atuam no cotidiano. Né? Por exemplo, para determinar quem assume os cargos de direção, né? Até que ponto as mulheres vão num cargo de direção, até que ponto negros e negras vão nos cargos de direção. Né? Em relação aos gays, especificamente, e aí eu falo um pouco da minha trajetória, é um pouco assim também, que gay você pode ser dentro da universidade? Né? O que é o gay respeitável? Né? Aquele, provavelmente branco, né? Classe média, que siga todos os rituais que a comunidade acadêmica chancela. Então, nós temos, além das questões institucionais, que nós temos que lutar por elas, do serviço público, nós temos essa, que o Bourdieu fala também, né, não especificamente em relação aos gays, mas em relação ao funcionamento da universidade, como as exclusões vão se dando em diversos níveis.
Né? É engraçado porque essa pergunta, né, que tu fizeste, assim, às vezes, eu vou estudar LGBTs e isso pode ser um demérito social para mim, né? Posso sofrer discriminações. Eu acho que dificilmente, por exemplo, eu estudando o movimento operário, nunca ninguém perguntou se eu não sou de um meio operário de origem, eu sou de uma família de classe média alta. Né? Então, não teria essa questão. Né? Estudar movimento operário. Bom, minha família é de esquerda, mas... Né? Ou se eu vou estudar, sei lá, várias outras... E pensando, por exemplo, nos trabalhos do Ronaldo Vanfas, por exemplo, que é um historiador muito reconhecido, né, sobre o período colonial do Brasil, ele estudou sodomitas e tal, não me parece que isso tenha sido um problema para ele. Né? Mas eu acho que sim, eu acho que esses... Eu insisto, né, gosto muito de frisar isso. E não foi calculado, não estava assim, no início eu pensando, não vou estudar isso agora, só quando eu tiver mais fortalecido academicamente. Não tinha essa ideia, não era um plano, né? Mas, sem dúvida, o fato de eu estar mais bem posicionado na carreira acadêmica e com todos os rituais assim, que a vida acadêmica, e que vários deles eu prezo, outros eu desprezo, né? Mas que são importantes para a vida acadêmica, isso me fortalece para trabalhar com esse tema, para não ser visto com desconfiança, para emprestar minha respeitabilidade, os meus capitais simbólicos, né, para essa área também. É isso que eu tenho tentado fazer. Agora, isso não me impediu de estar ano passado, nesse ano, já estou bem perdido no tempo, mas num dossiê feito pelo Ministério da... apocrifamente, mas a gente sabe que foi feito no Ministério da Educação, daquele maluco, né, do Weintraub, dizendo que o tipo de pesquisa que eu faço, ou que o professor Elias faz, ou que o professor Fábio faz, ou que o professor Rodrigo Samorta, que pesquisa a questão de ditadura, faz, é desperdício do dinheiro público. Tinha até nossas fotos nesse dossiê, que foi distribuído para deputados. Então, claro, a gente tem uma certa segurança dada pelo serviço público, dada pelo nosso prestígio na área, né? Mas isso, por isso que eu acho que a gente tem que pensar nessa luta pela democracia mesmo, porque as perseguições, a gente tem que... E, claro, num governo como esse, não é o Bolsonaro que faz tudo, nem o número 1, nem o número 2, 3 e 4, é a sociedade. Então, é óbvio que nós vamos ter sempre coleguinhas... Às vezes por homofobia mesmo, às vezes, e também, né, por dor de cotovelo, né, como é que se diz, de frustração por não ter a mesma carreira e tal, vão se prestar a perseguições. Isso aconteceu nas universidades em 64 e 68. Né, quando nós tivemos, estou pensando aqui na URGS, né, nós tivemos duas ondas de expurgos. A gente sabe que vários professores foram expurgados porque foram denunciados por colegas como comunistas, mas que era muito mais uma rivalidade pessoal. Teve um professor da filosofia que foi expurgado e claro, isso a gente colhe a boca pequena, porque era homossexual, né? E não foi esse o motivo alegado, o motivo era comunismo, sempre o comunismo, que cabe em qualquer coisa, mas isso funciona na universidade também. Eu, particularmente, assim, nunca senti um óbice maior para o que eu faço, né? Porque os dominados, né, nos diversos planos da vida social também aprendem a se defender, né, aprendem a fingir, né, sabem, como diz aí o Sidwick, né, sabem entrar no armário e sair do armário e tal. Eu estou falando para esse caso, mas eu acho que, né, todas as outras, os outros grupos subalternizados também. Não sei se te respondi. Vou até confessar assim, quando as questões, eu dei uma olhada muito rápido, eu, por falta de tempo, né, e também por resolução, disse, eu vou, já que eu fiz tanta história oral, eu gosto quando as pessoas respondem mais espontaneamente, vou fazer isso também, assim, não preparei muito. Né? Respondeu sim. Benito, essa tua fala me fez pensar assim, em algumas situações. Eu até tenho dividido aqui com o professor Rogério, com os colegas da turma, que hoje nós temos percebido alguns pesquisadores criticando o que eles chamam de lugar de fala. Segundo eles, a gente está vendo uma
um exagero, ou então um monopólio do que se chama lugar de fala. Mas, por outro lado, eu fico me perguntando se essas pessoas que dizem isso, elas compreendem o que é de fato esse lugar de fala. Ontem eu. E isso não vai para entrevista, não, vai ser editado. É só. Ontem eu fui à lotérica, né? Aí eu estacionei o carro assim, atravessei a avenida e tinha uma senhora, já uma senhora com um senhor bebendo uma cervejinha assim numa oficina assim, do lado. E quando eu passei, eu ouvi ela dizendo assim: é por isso que eu odeio viado. Aí, né, você ouve aquilo ali, aí você imagina. Será que foi, por exemplo, comigo? Ou então é porque eu já estou, quer dizer, pode ter sido um contexto que é completamente, que não tem nada a ver, né? Por eu estar passando naquele momento. E eu já imaginei por tudo que a gente vive, e isso não é, enfim, nem de se espantar, mas eu fiquei imaginando, será que foi comigo? Ou então era uma conversa que não tinha nada a ver, né? E aí você fica imaginando, assim, porque muitas vezes as pessoas criticam o lugar de fala, mas eu me pergunto se elas realmente passam por uma situação. Porque, por exemplo, uma coisa, como você bem colocou, é você, por exemplo, sim, ser gay, mas de classe média alto, branco, cis, né? Mas imagine quem não se encontra, por exemplo, quem não tem essas mesmas características, né? Quer dizer, até poderia ter, mas também poderia estar sujeito a uma situação como essa, como a gente vê. Eu vi, por exemplo, o segurança dizendo para o rapaz que aquele não era short de homem. Ah, hoje passou pela manhã uma senhora agredindo dois rapazes que nem estavam, simplesmente estavam separados, e ela começou criticando as universidades federais, negando a existência do Covid, e passou a dizer que aquilo não era, que o homem tinha que namorar com mulher. E aí eu vejo, né, quão importante é essa abordagem, por exemplo, da história LGBTQI+, então, das relações de gênero, das sexualidades, né? E aí, levando em consideração isso, vem a próxima pergunta. A criação do Centro de Referência da História LGBTQI+, do Rio Grande do Sul, em 2019, está inserido nessa preocupação, né, com esse momento que nós estamos vivendo no país? Sim, está completamente inserido, Hélio. Porque, assim, eu tenho um projeto de pesquisa, né, que eu recebo a Bolsa de Produtividade do CNPq, que é um projeto de, enfim, de teoria da história, que liga com as questões da memória LGBT, enfim. Mas o projeto esse que a gente chamou de Close, ele foi agraciado também, né, ataques e o desfinanciamento progressivo da CAPES, do CNPq, a esses projetos, né, que vão ser cortados, né, mas ainda consegui muito menos recursos do que eu pedi, muito, muito menos, né, para esse projeto que envolve ensino de história, pesquisa e isso que a gente tem chamado de história pública, né. Tem essas três perninhas dentro do projeto. Agora mesmo, antes de entrar aqui, eu estava revisando as abas, né, da plataforma que a gente vai lançar, que vai ser a concretização aí do projeto Close, né? Então a gente dividiu justamente nessas partes: Close nas fontes, close nas fontes, close na sala de aula e close nas ruas, né? E é um projeto, então, que ele pretende, por um lado, fazer isso que eu disse lá na parte dos desafios, né, que é de produzir e congregar fontes para a construção de uma história LGBTQIA+. Então, não só produzidas por nós, mas, por exemplo, temos um colega que trabalha no Arquivo Público do Rio Grande do Sul, é historiador, é servidor do Arquivo Público, e que está fazendo todo o levantamento de processos crime, né, dentro do acervo, são milhares, né, um projeto que não vai terminar nunca, mas já levantou muita coisa de processos envolvendo sujeitos e sujeitas dissidentes da cis-heteronormatividade, né?
Então, isso ele está fazendo para a pesquisa dele, e ele vai construir uma espécie de um catálogo que a gente vai disponibilizar no site também. Obviamente, a gente não vai levar os processos, digitalizar todos. Tem muitas entrevistas que são feitas por pesquisadores de iniciação científica, TCC, mestrado, doutorado, que podem ser doadas, assim como você fez a introdução agora dessa entrevista, né? Então, eu estou pedindo para quem trabalha, os meus orientantes, por exemplo, trabalham com essa temática, quando forem entrevistar, enfim, seus sujeitos e sujeitas, peçam também autorização para essas entrevistas ficarem disponíveis no, na plataforma do Close. Depois nós temos o Close nas ruas, que agora está muito prejudicado, né, porque a gente não pode sair às ruas, mas, enfim, que a ideia é fazer atividades de história pública, como passeios por lugares que são importantes para a memória LGBT da cidade, e assim por diante. E o terceiro é o Close na sala de aula, que envolve principalmente duas coisas: oficinas de formação de professores e a produção de um livro paradidático sobre a história LGBTQIA+ no Rio Grande do Sul. Né? Na verdade, eu acho que essa, para mim, é a que está mais desenvolvida e a que mais tem me dado satisfação. E é muito importante assim, que a equipe do Close envolve pessoas em diversos estágios da formação acadêmica, com diversas orientações sexuais, com diversas identidades de gênero. A diversidade étnico-racial é pequena ainda, infelizmente, na equipe. Né? E nós temos aí um conselho consultivo que nos dá aí de pessoas de diversas áreas da psicologia, do direito, né? Até essa história do livro paradidático, a gente vai ter que estar muito calçado na legislação, né? Para as pessoas não acharem que aquilo, sei lá, essas bobajadas aí de uma maneira de piroca, de e tal, né? Mas, e a discussão com a equipe, uma equipe de quase 40 pessoas, tem sido muito legal, assim, muito legal. Porque nós já temos professores do ensino básico muito experientes, professores e professoras, nós temos mais, que nos alertam para as dificuldades concretas de se trabalhar com essas questões em sala de aula. Então, o Close é uma coisa que me aquece muito o coração, assim, que me dá muita inspiração. A gente continua se reunindo por meio virtual. Ainda estamos aí com várias tarefas distribuídas, né? Eu acho que a gente até convido quem estiver ouvindo para curtir a nossa página no Facebook, é Close mesmo, né? Tem várias inspirações aí do Close, desde o Close fotográfico, né? Aquela ideia de enxergar de pertinho, até a Roberta Close, dar um Close, né? Que é uma gíria do meio, dar o Close certo, né? Então, esse é um projeto que envolve essas dimensões, ensino de história, história pública e incentivo à pesquisa historiográfica, mas também por outras áreas, né? Com essa disponibilização de fontes. Muito bem. Levando em consideração, Benito, esse momento que nós vivemos, que é delicado, né? Eu gostaria que você assim, falasse dessa relação entre militância política e produção do conhecimento. Quais são os desafios, né, nessas duas categorias? É possível? Né? Ah, eu acho que é muito possível e até desejável. Assim, eu ando com um pouco saco de ler trabalhos assim, que não expressem algum tipo de engajamento, sabe? E que não precisa ser um engajamento. Quer dizer, obviamente, as pessoas podem trabalhar o que quiserem, né? Isso é bom da universidade pública, né? E isso é o horror dessas políticas atuais que delimitam lá para o CNPq quais as áreas que vão ser prioritariamente financiadas. Né? Isso é um horror. Né? Isso, obviamente, para atacar ciências humanas, né? As artes, as letras, enfim. Mas eu acho que é plenamente possível. E eu aí, assim, essa é uma discussão clássica da historiografia, não é de hoje, e não é só... não é só a discussão sobre o lugar de fala que impulsiona essa discussão, obviamente que a noção de lugar de fala potencializa a discussão, mas ela vem desde o
a constituição da historiografia mesmo, né? A relação entre militância e engajamento e produção científica, né? Todos os historiadores tradicionais, né, que às vezes a gente chama de positivistas, estavam engajados no projeto político de constituir as nações, constituir os estados nacionais, né? Então, eu acho que até assim, a pergunta é quando não houve engajamento, né? Quando não houve militância. Então, aí, partindo de umas discussões muito antigas, até do campo do marxismo, né? O trabalho mais ideológico é aquele que não mostra suas motivações ideológicas, né? Então, acho que a gente... os antropólogos nos ensinam muito isso, a gente tem que se colocar muito no trabalho justamente para os nossos leitores e leitoras poderem avaliar se as nossas pressuposições políticas, ideológicas, afetam, e obviamente que afetam, mas em que medida afetam os nossos trabalhos. Tá? Isso não significa construir um essencialismo histórico ou uma positivação de que, sei lá, do tipo heróis e heroínas da história LGBT, né? Isso significa, sim, mostrar, agora vou usar a expressão mais corrente, o nosso lugar de fala, para que ele fique muito explícito. O que não, assim como tem que ficar explícito o nosso caminho metodológico, o nosso trato com as fontes e tal. E o bom e o bacana, eu falei antes de rituais acadêmicos, mas talvez um dos nossos rituais mais bacanas seja justamente a ideia de avaliação por pares, né? Os nossos pares vão poder dizer, bom, e com todos esses engajamentos, e não a despeito deles, mas levando em conta todos eles, né, que são, que têm um papel importante na nossa pesquisa também, isso prejudicou ou ajudou no aprofundamento historiográfico, no aprofundamento de conhecimento sobre aquela área? Então, eu acho que são, como eu disse, eu acho que são posturas absolutamente compatíveis, né? E que devem ser muito explicitadas. Eu acho que o problema é quando esse engajamento... eu sou contra, estou brincando, né? Eu sou contra essas histórias modernas, história negra, história LGBT, Eu vou ficar com a história tradicional, sei lá, antiga, medieval, moderno, contemporâneo, mas isso também é um engajamento ideológico. Isso é um engajamento na história nacionalista do século XIX. Né? E talvez a gente tenha que ser o mais consciente possível dos nossos engajamentos e o mais explícito quanto a eles. Benito, uma das coisas que me fez pensar em te convidar para essa entrevista, essa tua experiência com o gênero biográfico. Eu até já citei com os professores que, algum tempo atrás, alguém chegou no meu Facebook, aí disse assim, aí falou da minha dissertação de mestrado, né? Por que que eu tinha citado o nome daquelas pessoas? Aí eu disse, rapaz, eu disse, olha, aquilo é um trabalho acadêmico, esses casos são casos públicos, são crimes já prescritos, e qualquer pessoa que tiver curiosidade, estão lá, está no arquivo público, jornais estão lá no arquivo público, né? Mas, porque assim, no meu projeto, né, como eu falei, são 5 crimes, né? Quer dizer, eu vou lidar, eu vou pesquisar, eu vou dialogar com esses 5 casos específicos, né? E aí tem os nomes, né? E ele quis saber por que eu tinha citado os nomes. E aí eu dei essa explicação, mas eu não tive coragem de perguntar se essa pessoa que estava me interpelando era parente das pessoas que foram assassinadas ou então daqueles que foram acusados, né? Eu sei que foi uma noite terrível para mim. E aí vem a próxima pergunta lá no artigo. Quando o historiador espia pelo buraco da fechadura, biografia e ética? Né? Você diz, né, que... Você considera que o ato biografar é como roubar a vida dos outros. E aí eu gostaria que você... Que cuidado se deve ter, por exemplo, porque vou tratar com casos específicos de pessoas, né? Enfim, que é de uma história recente, digamos assim, final dos anos 70, né? E aí você
coloca essa expressão que é como a bibliografia é como roubar a vida dos outros. Eu não vou fazer uma biografia dessas pessoas, mas são histórias de vida dessas pessoas, pessoas que passaram por situações, enfim, como foram pessoas que sofreram violências, uma violência brutal, enfim. Eu gostaria que você falasse um pouco dessa questão. Então, novamente nessa linha, né, de contextualizar os textos, esse texto foi também uma apresentação do Mampu, foi uma conferência muito engraçada. O tema geral do evento foi o Simpósio Nacional lá do Ceará, e o tema geral do evento era história e ética, né? E eu falei desse tema geral a partir do que eu conhecia, que era a discussão sobre biografia. Foi uma conferência muito engraçada, porque era um auditório aberto e eu estava começando a. Sei lá, não estava começando, mas estava lá pelo meio da conferência, caiu uma chuva torrencial. Então ficou uma conferência interrompida, assim, era tipo um anfiteatro, as pessoas saíram correndo. Daí um pouco eu não estava entendendo, e todo mundo correndo na minha direção. Eu disse: gente, será que eu sou tão famoso assim, querem pegar um pedaço da minha roupa? Não, era todo mundo fugindo da chuva, né? Mas é interessante porque hoje, ou por esses dias, está sendo julgado no STF, não sei se vocês estão acompanhando, um processo sobre direito ao esquecimento, que é uma família, eu posso estar me enganando, mas é uma família de uma menina que foi assassinada durante a ditadura, foi violentada e assassinada, uma menor de idade, e depois houve uma espécie, não me lembro se era Globo Repórter ou aqueles programas de polícia que tinha na Globo, agora não tem, Caso Verdade, alguma coisa assim, né? Plantão, não me lembro o nome do programa. E a família da moça está pedindo esse direito ao esquecimento, que o nome dela seja retirado de todas as, enfim, do espaço público, né? Porque ele são, acho, os pais da vítima e que não querem mais ficar com essa exposição da história da sua linha direta, a Marina respondeu aqui, com a história da sua menina, né, sendo exposta. Assim, eu fico pensando, nossa, tem um fundo aí super importante, né, das pessoas quererem ver a sua privacidade preservada, né? Mas é algo extremamente perigoso para a vida política, para a democracia, né? Eu acho assim que talvez, Hélio, tenha que se preservar as pessoas assim. A minha questão fundamental é o nome dessas pessoas é fundamental para o teu argumento? No meu caso, que fiz biografias, os nomes dos biografados sempre foram fundamentais. A gente não pode falar, até pode, né? Biografia de X, né? Mas para mim não teria muito sentido, né? Porque todos os documentos citavam o nome dessas pessoas. Mas mesmo, por exemplo, em algumas biografias, por exemplo, esse trabalho que eu fiz antes de começar a discussão sobre história LGBT, sobre o Flávio Kutze, que é um político e que participou da luta armada, algumas pessoas que participaram de ações armadas com ele pediram para eu não colocar o nome, porque isso poderia prejudicá-los, e acho que tem razão, até hoje, no emprego, por exemplo. E não era fundamental citar o nome. Aí eu colocava, um companheiro de Flávio, que eu militou com ele na mesma época, me disse que tá. Então, se é uma situação que envolva uma explicitação de uma intimidade que pode causar problemas e que esse nome não é fundamental para argumentação, para o teu problema de pesquisa, eu não vejo por que tenha que colocar, né? Eu acho que a gente tem que preservar as pessoas, ainda mais as pessoas que podem sofrer ainda hoje, né, com os preconceitos. Digo, assim, e aí, claro, tu tem que ver na tua posição e da tua proteção também, mas eu acho que a gente, da repressão, a gente tem que citar, sim. Tem que citar policiais, delegados que contribuíram para, enfim, eventualmente para ocultação de casos, para
ou que emitiram palavras preconceituosas para a gente mostrar que essas pessoas são cúmplices de um Estado homotransfóbico. Mas aí eu insisto, se isso não for te causar problemas também, a gente tem que pensar na nossa proteção também como pesquisador. Agora, de pessoas que foram assassinadas e que envolve questões que ainda hoje podem gerar constrangimentos, e se não for necessário para o argumento, eu acho que não, que é melhor tirar mesmo, usar iniciais, usar pseudônimos. Esses casos são dois, né, do final dos anos 70, 77, dois no mesmo ano, um de março, outro de maio, e os demais são na década de 80. E eu pretendo, né, não sei se, utilizar as categorias gênero, masculinidades, sexualidades, e aí é mais aqui como um conselho, uma orientação. Será que essas categorias que eu citei são capazes de... Sei que é difícil falar assim a priori, porque a pesquisa ainda, enfim, vai... Mas que tipo de conselho, de orientação ou de sugestão você daria, por exemplo, né, para lidar com casos? São três homens que costumavam, segundo os jornais, buscar sexo pago, né? E os outros dois têm mais uma questão passional, segundo os jornais, né? E assim, a priori, eu pretendo utilizar essas categorias, né? Gênero, masculinidades, sexualidades, homossexualidades. Será que essas três seriam suficientes ou haveria aí alguma que você pudesse dizer que contribuísse, que pode contribuir para essa pesquisa? Assim, isso não, como tu disse, não pode ser definido a priori, porque nenhuma categoria vai dar conta da riqueza da experiência humana, né? Essas pessoas podiam ser homens, cis, sei lá, brancos, enfim, eles podiam ser muitas coisas e muitas outras que a gente nunca vai ter acesso também, né? Então, o trabalho de investigação, ele sempre envolve uma escolha, né? E as categorias analíticas nos ajudam a aprofundar determinados aspectos e deixar 500 mil outros aspectos de fora. Né? Seja porque eles não aparecem nas fontes, ou seja porque não é o nosso interesse de pesquisa. Né? Então, se a categoria de masculinidade, tem aí longos debates sobre masculinidade, né? É a mais útil, se a categoria de sexualidades ou de sexualidades dissidentes... Isso depende do teu interesse de pesquisa, mas, de qualquer forma, a categoria ou as categorias que forem escolhidas, elas têm que ser muito bem explicitadas e elas têm que se mostrar úteis para responder o problema de pesquisa que tu queres responder. Né? Não adianta também fazer assim uma construção teórica super cheia de coisas e para se enquadrar em alguma discussão contemporânea, vou botar um decolonial aqui no meio, porque todo mundo tem que falar em decolonial, ou vou falar em interseccionalidade, ou vou falar em branquitude, ou vou falar... E aí fica, tá, mas isso aí está te ajudando para a tua pesquisa para quê? Como essas... As categorias, elas existem para ajudar a responder problemas de pesquisa. Depende do teu problema de pesquisa e elas não vivem, elas são construções abstratas, são construções mentais, né? Então a gente tem que acioná-las para que elas nos ajudem a responder o problema de pesquisa para além do senso comum, para além de uma visão mais superficial, assim. Então, depende o que tu quiseres fazer com o teu trabalho, assim, né? Mas, claro, cada uma dessas categorias te leva para um caminho de leituras, de aprofundamentos que tem que ser feitos, né? E aí, a velha máxima, assim, a gente tem que botar a teoria em diálogo com as nossas pesquisas específicas. Então, não adianta, sei lá, masculinidade é isso, segundo a Cone, segundo não sei quem, o Bourdieu da dominação masculina, tá, isso está onde na tua análise? Isso está te ajudando em que a ler aquela fonte, aquele jornal, aquele processo, aquela entrevista de uma maneira mais sofisticada.
Né? Então, é essa a pergunta. Né? Não tem um estoque de categorias que seja o ideal, que seja as melhores em si. Depende da pergunta que tu está querendo fazer. Né? E cada uma delas tem desdobramentos que têm que ser conhecidos e que têm que estar em diálogo com o teu objeto específico de pesquisa. Benito, eu não recordo se foi no encerramento do encontro da Ampul lá em Recife, uma palestra com o professor Duval, né? E ele dizendo que um certo colega dele teria dito que agora vocês podem falar de gênero. Ele dizendo que o momento que o mundo, mais especificamente o Brasil, vive, né, tem mostrado quanto esse tipo de pesquisa incomoda, né, determinados setores, o próprio governo. Né? Quer dizer, e há algum tempo a parte da historiografia tem mostrado a importância de se produzir, né, a respeito disso. Foi preciso, infelizmente, nós passarmos, não, ainda estamos passando por tudo isso, para que se perceba o quanto as pesquisas nessa área incomodam, né? Desde o Ministério da Educação, com uma frase infeliz, né, que o próprio ministro declarou esses dias. Eu vi ontem que, por isso, até que era para ele vir aqui a Teresina, mas resolveu cancelar, porque é para ver se as pessoas esquecem, né? E aí o professor Duval colocou isso, né? Que parece que agora algumas pessoas perceberam, né, que essa abordagem, né, ou essas abordagens da história, da historiografia, são, sim, importantes, né? E talvez o incômodo que elas... Não somente por isso, né, mas esse incômodo que esse tipo de pesquisa causa, principalmente no governo, é uma prova, né, disso, uma das. E aí, para encerrarmos aqui os questionamentos, será que essa onda conservadora, se é possível a gente falar de alguma coisa positiva desde tudo isso que a gente está passando, mas no que se refere à produção historiográfica, né, vinculada à história LGBTQ+, a teoria queer, será que isso será positivo do ponto de vista de produção, né? Podemos falar, ou então, enfim, eu prefiro acreditar no lado positivo, né? Mas você acha que esse momento que nós estamos passando, olhando para esse lado, né, de pesquisas estarem surgindo nas universidades, isso é um ponto positivo que podemos tirar de toda essa experiência negativa que estamos passando no Brasil? Ah, eu preferia não passar por isso. Eu acho que dava para a gente fazer sem passar por isso, assim, sabe? Eu não sei. Eu acho que nós temos um aprimoramento, mas pelo menos uma visibilidade dessas pesquisas. Eu acho que é um aprimoramento também, né? Inclusive independente de qualquer avaliação mais qualitativa, porque eu não conheço toda a produção, mas quantitativa mesmo. Olha aquele nosso simpósio lá em Recife, né, com vários trabalhos de excelente qualidade, e uma coisa que eu acho muito legal, não centrada só no eixo Rio-São Paulo, né, muito espraiadas, né, pelo Brasil inteiro, para pensar questões da sexualidade de dissidentes, primeiro... Mas, claro, nós ainda temos muito mais trabalhos sobre gays, cis, homens, do que sobre lésbicas, por exemplo. Né? Ou sobre homens trans, praticamente não existem trabalhos no campo da história. Então, também tem uma hierarquias entre os próprios subalternizados. Né? Mas nós tínhamos ali trabalhos sobre cidades pequenas, não só concentrados nas metrópoles também, né? Então, acho que é um refiguramento muito grande. E, claro, quando a gente tem que se defender, a gente se aproxima mais, a gente se... para sobreviver psicologicamente, academicamente, a gente se aproxima, a gente se fortalece, a gente procura dar visibilidade para os nossos trabalhos. Mas eu não queria pensar que é um lado positivo. Talvez, né? Também não sei como é que poderia ser diferente, a gente não... Né? Se o Haddad tivesse sido eleito, acho que seria muito melhor o nosso trabalho também. Acho que seria muito melhor. Né? Uma série de coisas que estão sendo atacadas agora são resultados de políticas públicas dos últimos, com todos os seus limites, mas dos governos petistas. Né?
inclusive na forma de editais específicos, na forma de políticas específicas. Claro, isso é reverberando lutas de movimentos sociais, não estou dizendo que, sei lá, resolveram, agora vamos ter ensino de história da África. Não, isso é uma luta do movimento negro desde sempre, né? Mas nós tínhamos um espaço para uma relativa reverberação dessas propostas. Então, eu acho assim, não temos que ver nenhum lado positivo nesse horror todo, é só negativo. Né? E se tem alguma coisa positiva, é da parte dos grupos que estão sofrendo, e eu acho que não precisavam sofrer isso. Tem muita gente morrendo, né? Tem muita gente desamparada. Então, eu acho que não dá para botar nenhum lado positivo nisso que está acontecendo. É tudo negativo, mas a gente tem que usar o lado positivo para lutar. Não, a gente tem que lutar porque é tudo negativo. Né? E para isso, para resistir mesmo, assim. Né? Benito, eu gostaria de deixar esses últimos minutos assim, para você, se você quiser complementar alguma coisa, ou falar de algum novo projeto seu, algo que... Né? Você já deu aí a dica do close, né? Para eu já acompanho. Aí eu queria que você, nesses últimos minutos, ficasse à vontade. Eu quero te agradecer, Hélio, mais uma vez. É sempre bom, né? Enquanto a gente vai falando, a gente vai pensando no que está falando e construindo na hora, né? Não, essas coisas que eu falei não foram fruto de uma reflexão mais aprimorada. E às vezes é bom isso, esse exercício do livre pensar, né? Queria agradecer muito as pessoas que se dispuseram a ouvir. E é isso, assim, eu acho que essa área, né, para voltar um pouco ao tema central da entrevista, essa área da história LGBTQI+, como qualquer outra área da historiografia, né, tem trabalhos de excelente qualidade, trabalhos muito ruins também. Eu acho que a gente não tem que estar vamos agora sempre dizer que o que a gente faz é maravilhoso. Não, tem trabalhos ruins, tem trabalhos mais sérios, mas isso em qualquer área, sei lá, história econômica do período colonial também tem trabalhos bons e trabalhos ruins, né? E aí eu acho que é muito importante essa discussão das pessoas que trabalham com isso, como nos encontros da AMPU, por exemplo, ou em outros eventos, né, para que a gente possa... Não só no sentido de criticar, mas no sentido de que a gente possa crescer com as críticas, né, ouvir sugestões. Tem uma tradição longa já de história LGBTQI+, mas sempre com trabalhos muito pontuais. Assim, nós temos todo o trabalho do Motti, né, que embora antropólogo, Luiz Motti, né, da Federal da Bahia, embora antropólogo, parece que é um problema ser antropólogo, mas ele é antropólogo, mas... O básico dos estudos dele foi de caráter histórico. Até hoje nós tivemos um artigo na Revista Brasileira de História, que é o nosso periódico mais importante da área, né, sobre pessoas dissidentes da CIS entrando normatividade, que é um trabalho do Motti, justamente sobre questões de sexualidade e raça no período colonial. Ele sempre trabalhou com período colonial e documentos da Inquisição, né? Nós também temos muitas... Não é uma área homogênea em termos de posturas teóricas, né? Nós temos perspectivas aí mais pós-estruturalistas, lidando aí com performatividade, com práticas discursivas e não discursivas, enfim. Nós temos outras perspectivas mais ligadas à história social, trabalhando com experiências de sujeitos, né? No sentido de experiência mais condicioniano, com práticas de resistência cotidianas. Então, também, quando a gente fala de história LGBTQIA+, parece que é um todo homogêneo. Não, são períodos diferentes, posturas teóricas diferentes, fontes diferentes. Isso é bom, né? E eu vou insistir um pouquinho numa coisa que eu falei, assim, é muito importante que a gente vá pesquisando, expondo os resultados das nossas pesquisas, aceitando críticas, não aceitando outras, né, se construindo. Acho que também não tem que ter um trabalho defensivo, como eu disse, mas é muito importante a gente pensar o que a nossa pesquisa pode contribuir para, por um lado, para as lutas sociais progressistas e, por outro lado, para a historiografia. Isso eu acho muito importante. Assim,
Senão a gente vira gueto e se autoprotegendo, se autoprotegendo. Não, nós temos que estar... Eu sou um historiador, né? Que já investi em vários campos e isso... no momento, eu estou pesquisando sobre questões LGBTQIA+, por uma série de razões, mas eu sou historiador, eu quero dialogar com pares da área de história. Né? O Rogério está me fazendo uma pergunta aqui, mas deixa eu ligar, abrir o chat aqui. Nesse conjunto de pesquisas recentes, verificar a preferência por um recorte cronológico mais específico. Deixa eu já fazer uma propaganda aqui. Né? Nossa, já está na editora, na Letra e Voz, um livro que resulta desse simpósio, o Hélio participa, né? Que resulta desse simpósio lá da Ampu, organizado pela Rita Colasso, que é... tem uma tese de doutorado fundamental sobre o Rio de Janeiro, o Elias Veras, lá da Federal de Alagoas, né, que também tem um trabalho importante sobre o Ceará, agora está pesquisando Alagoas, e eu, nós três, organizamos. E aí a gente tentou fazer um pouco o balanço, né, de várias coisas, entre elas recorte cronológico. Assim. A maior parte dos trabalhos envolvendo ditadura e redemocratização. E aí eu acho que o fato do nosso relatório da Comissão da Verdade incluir é o único relatório, eu já falei com a Mariana Joffre sobre isso, é o único relatório de Comissão de Verdade, seja na América Latina, seja, sei lá, na África do Sul, em outros lugares, que inclui uma questão específica sobre violências, eles chamam, né, contra as homossexualidades, usaram esse termo. Então, acho que isso foi bem importante, o trabalho da Comissão da Verdade, o próprio trabalho do James Green, né, para incentivar pesquisas nessa área. Pesquisas sobre o período colonial, claro que aí é uma complicação falar de homossexualidade no período colonial, mas de sexualidades dissidentes. E, por incrível que pareça, a gente achou um vácuo que nós não esperávamos de pesquisa sobre século XIX. Né? Porque a gente, bom, tem toda aquela coisa da medicalização da sociedade e tal, mas século XIX, poucos trabalhos. Né? Poucos trabalhos. Basicamente, assim, colônia e depois século XX. Século XIX, a gente até tinha... A gente fez o Hélio participou também, né, não sei como é que se chama isso, mas um conjunto de lives, né, da nossa rede de historiadores LGBTQIA+, e não conseguimos formar uma mesa sobre o século XIX. Né? Acabamos agrupando por outros recortes de fontes e tal, porque a preferência é mais período mais contemporâneo mesmo. Professor Rogério, ainda faz algum questionamento? Eu vou falar aqui, é mais fácil chegar com a voz do que com o texto, que com essas letrinhas fica tudo um pouco limitado. Mas, Benito, é interessante isso. Eu fiquei também curioso sobre Primeira República, né? Se aparece, e isso num conjunto de quantas, aproximadamente, de quantos trabalhos que vocês têm levantado, né, sobre essas sexualidades dissidentes. E uma outra coisa que fiquei pensando, Benito, é... A importância, você falou que antes os trabalhos eles eram muito trabalhos pontuais aqui e ali, né? E agora esse esforço de formar um grupo, né, de pesquisa com todos os conflitos, com todas as diferenças que também trazem a riqueza do próprio grupo, né? Se vocês têm pensado em conexões ou pensado em diálogos com outros grupos fora do país, se você conhece outros grupos atuantes de pesquisa na área de história, atuantes nesse mesmo sentido, formados como grupos dedicados a essa temática. Então, Primeira República, claro, o trabalho do James Green, que foi um pouco pioneiro no meio acadêmico, né? Nós tínhamos antes o trabalho do Trevisan, do João Severo Trevisan, de Vasso no Paraíso, que embora tendo uma série de protocolos que correspondem ao que a gente pensa sobre o trabalho historiográfico e pesquisa histórica, nunca se propôs a fazer um trabalho acadêmico. Né? Ele é um
escritor, um ativista, e ele faz questão, inclusive, de se posicionar muito no seu trabalho, até dentro das brigas do movimento, como chamava, do movimento homossexual naquele momento, né? Mas o primeiro trabalho acadêmico de fôlego é o trabalho do James Green, né? Foi a sua tese de doutorado, e eu acho que o fato de ele ser um americano foi muito importante, assim, né? Um estadunidense, porque a gente tem esse viralatismo, né? Então, achar que precisou de um padrinho, felizmente tivemos, né? E alguém comprometido com as lutas no Brasil, né? Mas foi fundamental o trabalho dele, que cobriu muito a Primeira República, no Rio de Janeiro e São Paulo, né? Mas eu acho que a Primeira República é pouca coisa também. Pouca coisa. Eu até, depois, eu fiz uma espécie de um capítulo introdutório do livro, revisando a historiografia, e eu tenho um pouco mais de dados, assim, né? Eu acho que aquela experiência lá em Pernambuco foi a primeira tentativa mais de agrupar, porque nós tínhamos pesquisadores, em geral, as pesquisas sobre história LGBT, e até a designação, o que a gente faz, né? História LGBTQIA+, obviamente, que esse nome, essa sigla é muito recente, é dos últimos aninhos para cá, né? A gente já falou de várias coisas, de história gay, história homossexual, como era, GLS, né? E eu até gosto muito desse maisinho no final da sigla, porque eu acho muito agregador, né? Ainda crescendo. É óbvio que a gente está cometendo um anacronismo de falar de história LGBTQIA+, de 10 anos para trás, mas é um anacronismo pensado e controlado, né? É um anacronismo que tem efeito político e ele é problematizado, né? A ideia de usar os termos êmicos e tal, mas estou me estendendo aqui, Rogério, para te dizer assim, que é pouco estudado, e o trabalho de Wendel, que era um trabalho que se propunha muito panorâmico, muito desbravador, né? Deixou várias dicas de fontes. Nós temos, assim, trabalhos, sim, sobre teses médicas, sobre higienização da sociedade, e que aí envolve, né, a regulação das práticas sexuais como um todo, né? Isso sim, mas trabalhos mais específicos, não. Né? E me parece, assim, que existem vários grupos de ao redor do mundo, né? Muito, os Estados Unidos, nós já temos uma história, vou usar o termo, né, então já justificado LGBTQIA+, desde os anos 70, trabalhos muito importantes, assim, né, inclusive trabalhos acadêmicos de peso, na Inglaterra, na Alemanha mais recente, na França mais recente, mas sim, existe toda uma inclusive essa questão dos acervos que eu falei, né? Existem redes de arquivos, museus LGBTs, né? Eu participo de um grupo que se chama MAI, que é uma rede latino-americana, e fiquei impressionado com a quantidade de trabalhos importantes no México, na Costa Rica, na Argentina. Então, nós temos grupos de trabalhos bem importantes, e nenhuma institucionalização maior, assim, mas eu acho muito da iniciativa dos pesquisadores de se inserirem nessas redes, assim, né? E o que eu acho fundamental para qualquer trabalho, porque nos livra, inclusive, de, às vezes, de localismos, né? De a gente achar que aquilo é muito peculiar do que a gente está estudando, e dali um pouco a gente pode comparar, sei lá, práticas de dissidência sexual no Pampa Gaúcho e no sul dos Estados Unidos, sabe? Não para apagar as especificidades, mas para mostrar justamente que algumas coisas são muito estruturais e que tem a ver, estou inventando agora, mas eventualmente com uma situação rural, né? Isso não significa subserviência acadêmica, mas significa colocar nossa historiografia em posição de diálogo com outras historiografias, né? E eu acho, particularmente, que tem dois desafios importantes aí. O desafio interseccional, que é pensar que LGBTQIA+, são esses que nós estamos estudando, né? Em termos de raça, em termos de etnia, em termos de geografia, em termos de classe.
E esse desafio transnacional, né? Até porque nós temos, não só transnacional e conectado também, porque nós temos aí jornais que circulam, padrões estéticos que circulam, pessoas que circulam, militantes que circulam. Então, sei lá, a Madonna não se torna uma diva gay porque ela é muito boa. Não, é porque ela é muito boa, mas como é que essas coisas chegam lá no clube do interior de não sei aonde, sabe? Porque essas coisas estão circulando, padrões estéticos, padrões de consumo, enfim, né? Formas de resistência, inclusive, eu acho que a gente fica muito fixado lá em Stonewall, e nós temos aí lutas na Argentina que precedem Stonewall, por exemplo, né? Então, até para reverter um pouco esses centros de poder político e poder acadêmico também, né? Enfim. Não sei se te respondi, Rogério. Só fico te devendo essa coisa mais quantificada, assim, né? Não, respondeu. Excelente. É muito bom saber que tem essas redes já internacionais, exatamente por isso que você falou, por esse motivo que você falou, né? De poder fazer essas conexões, né? Pensar isso de forma conectada e transnacional, com a interseccionalidade, tudo isso é bacana. E você já ofereceu uma disciplina aí só sobre historiografia LGBTQI+? Não, não. Até porque a minha aproximação com o tema é recente, né? Deixa eu dizer, 2000. Estou pensando na periodizando a vida pelo CNPq, mas eu acho que foi 2018 que eu mandei o meu primeiro. 2018? O meu primeiro projeto com essa ênfase, assim. Agora eu estou oferecendo uma disciplina sobre masculinidades, junto com outro colega que também estava lá no simpósio de Recife, o Rodrigo Weimer. Ele é professor convidado no nosso programa. É justamente esse colega que está reunindo, ele é historiador do arquivo público, né, e que está reunindo esses processos. E tem uma parte sobre transmasculinidades e uma parte sobre masculinidades LGBT, mas dentro de uma disciplina, até no sentido de agregar mais pessoas, né, que às vezes não têm o gênero, por exemplo, como um eixo central da sua pesquisa, mas que é uma variável importante de ser levada em conta. Então, sei lá, tem vários alunos que são que estudam questão de trabalho e trabalhadores, mas que querem levar em conta a variável masculinidade também nos seus trabalhos, né? O meu primeiro mestrando com essa temática vai defender dia 14 de outubro. Ele estuda uma personagem aqui de Porto Alegre, muito conhecida na memória da cidade, a Luísa Felpuda. A Luísa era um homem, eu acho que nem um homem trans ali, era um homem cis, mas que era conhecida como gay, né, mas chamada de Luísa Felpuda na cidade, e que tinha um bordel. Que era um bordel que oferecia rapazes, mas também às vezes oferecia só o quarto, se um casal de rapazes quisessem transar lá, porque não encontrava outro espaço. Ela foi assassinada por um michê em CC, não, bem mais recente, em 80 ou 81, agora não me lembro. E esse caso teve muita repercussão na cidade, tinha toda uma fofoca de um caderninho que a Luísa Felpuda tinha com o nome de seus clientes, né? Isso deixou em polvorosa a cidade por várias semanas. E tem um conto do Caio Fernando Abreu que se chama. Ai, meu Deus! Até virou filme com Marcos Bretas, que ele conta a sua iniciação sexual. Sargento Garcia. Sargento Garcia. O Sargento Garcia é dedicado à memória da Luísa Felpuda. Né? Ela recém tinha sido assassinada quando ele publicou. E a Luísa era filho, né, de uma família importante de políticos aqui e tal. E a dissertação do Tiago é sobre a memória da Luísa, né? E vai ser minha primeira defesa nessa área, né? E agora eu tenho outros alunos, alunas e alunes. Fico muito feliz de ter alunos trans, alunas trans que estão falando de outros lugares, né? Sobre Rondônia, por exemplo, sobre transmasculinidades. Então é isso, a gente vai. Mas nossa, tem um. Assim, eu estou sempre atrasado nas discussões, assim, porque tem muita coisa que, né,
E eu também eu gosto de ficar variando o diário. Não assumo nenhum compromisso que é isso que eu vou... até a minha aposentadoria, que é isso que eu vou fazer. Daí um pouco eu vou me interessar por história, sei lá. Eu gosto de história, né? História... Nesse momento eu senti vontade, por uma série de razões, de trabalhar com isso. Mas depois, sei lá, se você quiser fazer história econômica, acho super bacana também. Obrigado, Benito. Bem, pois eu gostaria mais de uma vez de agradecer ao professor Benito por ter aceitado, né, o convite, dispensado um pouco do seu tempo, né, para contribuir, né, para a disciplina, ao professor Rogério, pela iniciativa, né, e agradecer, né, a todos e a todas que participaram, a Silvia, por ter me tirado aqui do sufoco. É. E é isso, professor. Então, pessoal, muito obrigado, boa tarde, e deixo aqui o meu abraço, espero que em outro momento a gente se encontre aí em torno de um café, um docinho, e um beijo para vocês. Um grande beijo, tá, Benito. Esperamos você aqui na UDESC a qualquer momento, sempre muito bem-vindo. Um abraço. Tá. Um abração, gente. Tchau, tchau.